Olá, queridas irmãs, estamos de volta com o programa O Espírito da Letra. Olha, eu já encontrei o meu nosso lar aqui, olha. Aliás, ele está sempre comigo. E você, já pegou o seu? Então vamos lá. O capítulo 15 nos traz muitas revelações interessantes. André Luiz então encontra a mãe, ou a mãe o encontra no hospital em nosso lar. E então, acompanhe no texto qual foi a sensação de André Luiz. Não posso dizer o que se passou então. Senti-me criança, como no tempo em que brincava a chuva, de pés descalços, na areia do jardim. Abracei-me a ela carinhoso, chorando de júbilo, experimentando os mais sagrados transportes da aventura espiritual. Beijei-a repetidas vezes, apertei-a nos braços, misturei minhas lágrimas com as suas lágrimas e não sei quanto tempo estivemos juntos abraçados. Afinal, foi ela quem me despertou do enlevo, recomendando: vamos, filho, não te emociones tanto assim. A alegria também, quando excessiva, costuma castigar o coração. E em vez de carregar minha adorada velhinha nos braços, como fazia na terra nos últimos tempos de sua vida por lá, foi ela quem me enxugou o pranto copioso e me reconduziu ao divã. Ainda você está fraco, meu filho. Não desperdice suas energias. Sentei-me então ao seu lado e cuidadosamente ela ajeitou-me a cabeça em seus joelhos, afagando-me de leve, confortando-me à luz das santas recordações. Ai, coisa boa o colinho quente da mãe, não é verdade? André Luiz sente isto. Veja o texto onde ele continua confessando estas sensações. Senti-me então o mais venturoso dos homens. Tinha a impressão de haver o barco da minha esperança ancorado no porto mais seguro, o colo da mãe. A presença maternal constituía infinito reconforto ao meu coração. Aqueles minutos davam-me a ideia de um sonho tecido em trama de felicidade indizível. Como menino que procurava detalhes, olhava as vestes. E aí André Luiz começa a descrever como a mãe estava vestida, o cabelo, a sua roupagem, as rugas do rosto, o olhar doce e calmo, todos os detalhes. A mãe, entretanto, mais forte do que eu, confessa André, falou com serenidade: André, nunca saberemos agradecer a Deus tamanhas dádivas. O Pai jamais nos esquece, meu filho. Que longo tempo de separação o nosso. Não julgues, porém, que eu havia esquecido de você. Às vezes a providência separa os corações temporariamente para que aprendamos o amor divino. A mãe está dizendo: você pode ter ficado longe, mas eu sempre me preocupei com você. Sempre quis te ajudar. Quando André escutou essas palavrinhas ternas, que na verdade eram uma confissão de vê-lo, de desvê-lo, de carinho, de atenção. Ah, para quê? Identificando-lhe a ternura de todos os tempos, senti que as minhas chagas terrenas se reavivavam. Oh, como é difícil jogar fora de nós os resíduos trazidos da terra, comenta André Luiz neste trecho do capítulo 15. É difícil, a gente vem cheio de vícios afetivos, de muletas psicológicas, como é difícil libertar-se delas. Como pesa a imperfeição acumulada nesses séculos sucessivos. Porque não é questão de uma vida só, não. São hábitos que nós vamos reforçando, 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 carências, mimos, não é? Aquelas coisas de criança que estamos sempre querendo ser. Mas por várias vidas, isso vicia nosso psiquismo, nossa maneira de ser. Quantas vezes eu havia ouvido os sucessivos conselhos de Clarencio, as observações fraternas de Lísias, a fim de que eu renunciasse às lamentações. Mas o carinho maternal
como que se reabriam as velhas feridas. Do pranto de alegria, passei ao quê? Imaginem, as lágrimas de angústia. Alegria que migra para o sofrimento só porque alguém afagou seus cabelos com carinho e ele amoleceu as fibras, que já estavam alertadas que não deveriam estar assim tão amolecidas. E então relembrei com profundidade todos os sofrimentos terrestres. Não conseguia atinar que a visita não era para a satisfação dos meus caprichos, e sim preciosa bênção de acréscimo da misericórdia divina. Copiando antigas exigências, concluí, erroneamente, que a minha genitora, minha mãe, deveria continuar como o depósito das minhas queixas e dos males sem fim. Na terra, quase sempre, as mães não passam de escravas no conceito dos filhos. Raros lhes entendem a dedicação antes de perdê-las. Na mesma falsa concepção de outros tempos, descambei para o terreno das confidências dolorosas. Ai, a mãe ouviu ele falar do ministro que falou umas coisas duras para ele. A mãe ouviu ele se queixar que ele sentia dores. A mãe ouviu da saudade da Zélia, dos seus filhos, que ele era o homem mais infeliz do mundo. A mãe ouviu tudo com um olhar triste, melancólico, porque ele voltou a ser o bobinho. Ele voltou a ser a vítima, ele voltou a ser aquele que se achava infeliz. É, então, se você tem essa inclinação como mãe ou como filho, preste atenção no que agora a mãe de André Luiz vai dizer para ele. Né? Não amoleça suas fibras, não. Não pense que você vai ser defrontado do lado de lá com algodão doce. Pense que você precisará ser forte, precisará ter caráter firme. Precisará, entendendo as leis do universo, atuar de acordo com as recomendações positivas da vida. Porque senão você será vítima de você mesmo. Será doente para sempre, por muito tempo. Lembre-se que o ministro disse para o André, falar muito de você mesmo é doença mental. De tratamento difícil e longo. Vamos ver então no próximo bloco a recomendação da sua mãe a esse respeito. Fique conosco.